E aí galera do canal, tudo certo? Então pessoal, hoje o vídeo é sobre uma bike que vocês esperaram bastante, que é a nova Teasel. Nesse vídeo vai ser o modelo Kombi, que é o modelo mais simples da Teasel. Então, uma bike bem legal aí pra vocês. Esse review vai ser, né, dessa máquina e eu vou mostrar as opções de cores tanto na masculina quanto na feminina. Então, roda a vinheta e vamos lá! Então pessoal, segue lá, a Teasel Kombi, essa daqui é a versão masculina e essa bike espetacular ali é a versão feminina. Eu pessoalmente gostei demais dessa cor, é o lançamento da Specialized essa cor. Esse ano vai ter duas bikes nessa coloração feminina, uma é a Rock Hooper e essa é a Teasel, né? Então vamos lá para as características da Teasel. Dispensa comentário, a Teasel é um dos quadros hoje mais leve em alumínio de mercado. É uma bike que praticamente dispensa comentário, mas eu sei que vocês estão curiosos sobre as novas configurações da Teasel. A linha masculina, pessoal, não vem com coroa dupla esse ano. Então, tanto na versão Comp, que é essa daqui, quanto na versão Expert, que tá lá, vou mostrar nos próximos vídeos aí a Expert, ela não vem com coroa dupla, só vem com coroa single. Então vamos lá, essa daqui, ela vem com o pé de vela da Stout, com o câmbio traseiro SLX de 11 velocidades. Então já vem com o cassete 1146 ali. Suspensão, continuou a mesma suspensão que a Judge, com o eixo Bust na frente. Freios, manteve o mesmo freio. Alavanca, manteve a alavanca SLX. Então vamos lá. Relação dos periféricos continua o mesmo. Selim, pneus, fast track. Então continua basicamente a mesma bike. Porém, como já era de se esperar, essas bikes tiveram uma alta. Foi para R$ 9.799, o valor sugerido da Specialized. Então vamos lá mostrar para vocês as opções de cores. Na linha masculina ela vem nessa cor, que é um preto com um azul meio claro, e vem nessa versão, que é a versão cor de burro quando foge. É uma cor mais diferente aí, tipo um cinza meio puxando por um caramelo, meio para um mostarda, uma cor mais diferenciada. Já na linha feminina ela muda a versão de troca de marchas. Então a feminina ela vem com a configuração 2x10. Então vamos lá. A Teasel Comp feminina mantém o mesmo valor. Porém ela vem numa configuração diferente. Câmbio traseiro XT, 2 na frente do coroa dupla por 10 atrás. Então é uma bike que ela vem numa configuração já um pouquinho diferente da masculina. Porém a suspensão mantém-se a mesma, que é a Judge. Suspensão Judge da RockShox. Eixo Boost na frente e atrás, é uma característica que não mudou. Os freios mantiveram-se o mesmo, né? E ela vem também na coloração branca. Muito linda a branca. E o valor, como eu falei para vocês, mantém-se o mesmo valor, que é o R$ 9.799. Então essas são as versões da Teasel na linha Comp. Uma bike bem legal aí, muito show de bola, pessoal. Então vamos lá, vamos para a versão Expert. O próximo vídeo vai ser sobre a Teasel Expert. Então valeu por assistir, deixe seu like, não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Valeu, falou, até mais!